hoje me tenho uma vida transformada, depois que me conhecer, Senhor Jesus. Hoje me é licenciado na gestão de empresa. Para mim, altar representar o próprio Senhor Jesus. Meu nome é José Batista, eu tenho 31 anos e me natural de Ilha de Santo Antão. Mas antes de me chegar na Igreja Universal e de conhecer o altar do Senhor Jesus, eu tinha uma vida totalmente destruída. Eu conhecer o que é fundo do poço, eu conhecer o que é dor, o que é sofrimento e angústia. Porque eu tinha problemas espirituais, onde é que me entrar na vício. Eu tinha vício de bebidas alcoólicas, eu comecei a usar desde cedo porque a gente estava a fabricar, mas com o passar dos anos, um viciar mesmo. Então, derivado das vícios, me bate tem frustrações. E quando álcool já estava a preencher, me bate para outros patamares. Eu comecei a experimentar outros tipos de vícios. Aí me passar para papadinha, gancho, me usar X, me desgatirei cocaína, me usar cigarro também. E tudo esse vício, todo esse problema espiritual acabava a refletir em outra área da minha vida, que até então era testável, porque eu tinha uma família que sempre dá-me amor, que sempre dá-me oportunidades. Minha vida financeira estava bem encaminhada, como estava a fazer licenciatura em gestão de empresa, mas derivado a todos os problemas de vício, também tinha um relacionamento, minha vida sentimental, né? Como tinha 9 anos junto de uma pessoa, ele quer suportar, porque não é fácil suportar uma pessoa na vício, é que te entregar tudo o que ele tem na bares, na fumo, na cocaína. Então ele que aguentar, acabar por perder esse relacionamento. Também a vida financeira, já estava no último ano de curso, onde eu acabar por desistir. Faltava já só a monografia. Então foi vários problemas, perder dignidade na família, nunca estava a dar a filhos nada. Então a minha vida acabar drasticamente, onde é que me perder mesmo o sentido de viver. Uma frustração, uma angústia, começar a buscar outros altares. Vai para a casa de bruxo, vai fazer trabalho que era para me libertar, mas piorar, vai acender vela na outra denominação, mas a situação só piorar porque agora me começado a viver hoje, me estava a sentir presença estranha na casa, de noite, se me bebesse, se me drogasse, já nunca estava a poder dormir, porque tinha aquela sensação que não estava a ser pegado por um mal, não estava a olhar vultos, que chegava a ponto de me pensar no suicídio e tentar mesmo o suicídio, porque é meio de uma zona que é Altamira, no interior da cidade de Porto Novo, em Santo Antão, que tem um bocado de rocha. Então tentar mesmo para jogar de um rocha, de onde um tio de mim também tinha jogado e ele tinha morrido. E depois de tudo isso, ainda me passou um tempo sem chegar na igreja, com aquela frustração que vira totalmente destruída. Foi num dia que me estava tu vivo hoje, como bem para Porto Novo, bem buscar ajuda no hospital. Então me encontrei a psicóloga. Aí me deixei para casa, me encontrei um jovem, ele começou a convidar-me para a igreja. Mas a mim estava até com a cabeça desargantada, não estava nem muito a prestar atenção no que ele estava a dizer. Mas me senti um paz, que me fala ali assim, você vê que já me nem vontade de ir para casa. Ele pegou-me na mão, ele levou-me para a igreja. Então me chegar na igreja universal, era num sábado, não era na hora da reunião, me encontrar um pastor, ele fazia uma oração, ele mandava-me voltar da tarde para o grupo jovem. Desde aquele dia tem sido essa transformação que tem hoje. Me libertar totalmente de vícios, mas também foi experiências que eu tive quando me prendi a usar a minha fé no altar. De fogueira santa em fogueira santa, me bata conseguir os objetivos. Então me consegui a libertação, me libertar totalmente de vício, de drogas, de bebidas, mas tive uma fogueira santa que marca muito mais ainda, de onde é que me colocar toda a minha força, toda a minha vida, me gerar em sacrifício material, me colocar tudo no altar,
Mas sabia que só o material não dava de trazer o que me queria. Porque se me recebesse o Espírito Santo, não estava a correr risco de tornar, voltar para aquela vida. E com certeza agora me estava perdendo a salvação, perdendo a alma. Então, fazer o espiritual. Não estava a levantar de madrugada, a orar. Não estava a evangelizar praticamente todo o dia. Me buscar na igreja. Me estava a faltar uma reunião. Me renunciar a ambientes que me sabia estava levando para vício, estava levando para festa, estava levando para fumo. Então me renunciar com a amizade, me renunciar com o ambiente. Tudo isso me fazer subir no altar, me colocar em sacrifício. Uns dias depois, porque nunca recebi logo lá, ainda me sei que indignação, mami, porque que nunca tinha recebido o Espírito Santo, se não tinha feito tudo. Mas Deus Cristo me perseverar se mesmo não busca. Então continuar a buscar dias depois, no mês de julho, me receber o Espírito Santo. Me parar de ser aquela pessoa indefinida, me parar de ser aquela pessoa duvidosa, me começar a correr atrás do meu objetivo agora, porque agora me tinha recebido poder, me tinha recebido força, me tinha recebido visão de Deus, me tornava absent, me terminar a minha licenciatura em gestão de empresa. Minha filha, hoje, ele tem vontade de estar a mim. Não está respeitando, ela está respeitando. Minha família, quando este tem um problema, este chama para mim. Zé, orar para aquele lá, orar para aquele outro, porque ele tem que enfrentar isso. Então, acaba por ser uma referência. É uma transformação total e completa que aconteceu na minha vida. E, paulatinamente, eu tive que alcançar meus objetivos. O leão de fogueira santa também, não tive que lançar toda a minha força e ter certeza que Deus te vai honrar. Para mim, altar representa o próprio Senhor Jesus. É felicidade plena, é amor mesmo. Hoje eu tenho amor para almas, hoje eu tenho uma visão diferente quando eu estou a pessoas. Mesmo quando este falam mal de mim, não te consegui orar para eles, não te consegui até chegar neles, falar de Jesus, porque é Deus que te faz essa transformação. Por isso, altar é o único lugar onde que não te resolver todos os problemas e garantir salvação de nossa alma. Hoje me é muito feliz mesmo em ter certeza que me ter continuado a ser.